Pablo. Eu sou o DB. Tudo bem com vocês? Comigo tudo muito ótimo. Quarta-feira pela manhã, trabalho. Resolvi dar uma paradinha aqui pra tomar café, né? Exatamente a parada das 10 horas da manhã. A galera me pergunta muito: DB, você não toma café em casa, não? Gente, eu saio de casa muito cedo. Muito cedo mesmo. E o Letícia só tem compromisso às 9h15, então eu faço o mínimo de barulho possível para deixá-la dormir. Acordo, vai, como eu como uma fruta, eu não gosto de comer muito assim que eu acordo, sabe? Então eu saio de casa, como uma maçã, como uma banana, e toco e começo a fazer viagem. Depois de 4, 5 viagens, corridas, né? Eu dou uma parada aqui, vou no banheiro. Sempre coloco 10 dólares de combustível. Mesmo que o carro tenha combustível, eu venho aqui, boto 10 dólares de combustível e vou no posto e compro um sanduíche natural aqui, que eu já tenho água aqui no carro, eu compro um sanduíche. 2,10 sanduíche natural. E fico aqui dando aquele tempo, como. Depois tiro o carro daqui para outra pessoa vir colocar, não é porque é no sol, coloco o carro na sombra e já fico disposto às chamadas. Galera, tem um pessoal, eu já vi aqui muitos comentários, pessoal, também como é que pode? 7 horas da noite ainda tá com aquele sol. Galera, tá anoitecendo depois das 9 horas. Aqui é assim, na época do verão anoitece muito tarde. Depois eu vou até fazer um vídeo falando bem direitinho sobre isso, que vai ter pôr do sol, que vai ser depois das 9 horas. Pôr do sol ontem foi 8h36, se não me engano. Deixa eu ver que horas vai ser o pôr do sol hoje. O pôr do sol hoje, 8h24, tá dizendo aqui no cantinho, vai ficar ruim para vocês verem, mas tá falando 8h24, né? Oficialmente estamos no verão, desde ontem, primeiro dia de verão. Então a tendência agora é ficar escurecer mais tarde. Outra coisa, depois vai caindo isso. No inverno, cara, de 4h30 da tarde já tá tudo escuro. Eu particularmente, é assim, você fica meio confuso porque eu perco a noção do tempo. Você tá na rua, tá claro, tal. Quando eu chego em casa, pouco tempo, tá 10 horas da noite, 10h30. Porque demora a escurecer, né? Tem os seus lados prós e contras. E outra coisa, não demora, não fica claro de 9 horas da manhã, não. 5h30 já tá claro, tá entendendo? O dia é bem longo aqui no verão. Então é muito bom aqui, eu, pra quem não gosta de dirigir à noite, eu poderia esticar, né? Ficar um pouquinho mais à noite. Então vai seguindo aí, deixa o dedo no like, vamos ver o que, é que vai rolar nessa quarta-feira. Viram esse camarada que eu mostrei? Ele tá com a guitarra, tá com a caixinha de som pendurada nas costas e vai sair tocando aí. Cada figura a gente acha aqui, gente. Acabei de chegar aqui no estacionamento onde o pessoal bota o carro na escola, vou lá pra essa reunião. Letícia passou bem pertinho aqui de mim e não me viu. Ela viu um negócio desse? Espera ela voltar, mas vou direto lá. Deixa eu fechar aqui o carro. Saudade, daqui a um mês eu tô aqui de novo. É pouco menos de um mês, dia 18, né? Aí eu vou voltar pra aqui, pra Brookline. Pra começar a estudar novamente. Acaba minhas férias, 2 meses. Letícia só vai voltar julho, em agosto, dia 20 de agosto. Vai demorar mais do que eu ainda, porque eu passei um mês de férias, ela passou um mês estudando, né? Continuou estudando. Ela entrou de férias, a gente vai passar um mês junto de férias. E ela entra e eu entro, volto para estudar e ela ainda passa um mês de férias. Terminou a reunião. Encontrei com o Léo aqui, aquele que tá lá na casa da Glorinha, meu inscrito, tá estudando no nível 4. Quando eu voltar, a gente vai estudar na mesma classe. Galera, pessoal de DB, você indica alguma escola, a única escola que eu posso indicar é essa. Tem nível. Fica de olho, olha só. AS English. Dá uma procurada lá no Google que vocês vão ver, o site é asenglish.com. Eita, gente, olha só. Roubaram as rodas da bicicleta.
Essa bicicleta aqui eu já mostrei em outros vídeos. Ela tava aqui parada, tinha uma cestinha, duas rodas, e ela tá, olha, tá presa. Mas foi, levaram. Essa bicicleta tá aqui faz uns 3 meses. Levaram as rodas da bicicleta. E vamos lá. Come back to work. Vamos voltar a trabalhar agora, galera. Olha só, gente. O cara demorou vir pegar, o dono achou que tava. Achou outro dono e levou as rodas. Os pneus da bicicleta, as rodinhas dela. Olha, outra aqui, ó. Olha só, olha o que é que esse fez. Esse aqui tracionou na roda e colocou outro tracionando aqui na roda aqui também, ó. Prendendo, tracionando não, cara. Prendendo. Aqui tá mais segura. E olha o corolante aqui, ó. Você é teimosa. Onde é que ela botou esse carro? Bicho, já vi carro aqui sendo mutado. É teimosa. Ah, bichinha teimosa. Vamos lá pegar o poçante. Acabei de chegar em casa. Olha o poça. Vamos ver quem vai atender aqui. Acho que já tá aqui. Eu fico tocando a cigarra muito porque ela lá tá com fone de ouvido. Ela ama ficar com fone de ouvido. Hello! Oi. Fazendo? Assistindo o vídeo. Isso, é você? Assistindo o vídeo. Tá viciada nos canais aqui. Canais americanos, gente. Ela assiste umas meninas muito engraçadas. Só vejo a risada dela. Lala, chegou alguma coisa pra mim? Cara, eu vou mandar hoje um e-mail para eBay. Não chegou o meu. Eu acho que era até ontem a data prevista deles. Vou dar uma olhada agora ali. Se for, vou mandar um e-mail para eles, que até agora não chegou meu HD, aquele HD que eu comprei na eBay. Chegaram outras coisas e nada do HD. E aí, boy? Olha. Então. Vamos, Raginho, subir? Olha. Caraca, deve estar um calor dentro de casa. Vou lá dar uma olhada. Vai deixando o dedo no like aí que vai ajudar o DB. Valeu. Tomei um banho básico. Lá assistindo TV. A galera me pergunta: essas ainda são as bolas do aniversário do Lula? Sim, galera. $1 cada bola dela. Demora, viu, hein? A murchar. E eu vou fazer. Começar. Preparar a janta aqui. Vou fazer porco ao molho barbecue. Vai lá, pai, faz. Olha, galera. Ela coloca o ventilador na cara dela. Essa menina não sei não, cheia de novidades. Olha só. Ela fica na frente da TV, mas fica lendo um livro. Deixa eu botar aqui do lado. Você tá lendo ou assistindo? Tô lendo. Tá lendo. A televisão tá só fazendo barulho e gastando energia. Aproveita, vou lavar essa louça aqui que hoje é o dia de Luquinha, só que Luquinha foi trabalhar na casa da minha professora. Então não custa nada. Hoje é meu dia. É seu dia? Só que eu já lavei. Lavou ontem? É. Então hoje era o dia dele. Não, ontem era o dia dele, só que mãe deixou eu lavar. Depois do jantar. Então vocês trocaram o dia? Não. Ele lavou ontem também? Não. Oh, sim. É, então quem é hoje? Eu. Só que eu já lavei. Peraí, vamos decidir esse negócio aqui. E quem é que vai lavar? Você. Eu vou fazer purê, arroz e porco ao molho barbecue, só. Não, você vai lavar a louça. Me pede desse jeito, dá vontade de lavar. E eu vou botar vocês aqui. Ela me pede de um jeito tão bonitinho que dá vontade. Nem vontade eu tenho, mas dá. Vou botar vocês aqui para que vocês possam acompanhar. A batata tá no fogo para fazer o purê. A louça que ela lá pediu com gentileza para eu lavar já está lavado. E a carne já está, eu descongelei no micro-ondas,
carne de porco. Vou temperar aqui só com um pouquinho de sal e pimenta do reino. Colocar no fogo, quando ela tiver no ponto, aí eu chego com isso aqui, ó. Eu dividi em outra frigideira porque tinha muito aqui e ia ficar ruim, então tô fazendo em duas frigideiras, galera. Mas é o mesmo prato. Olha aí, galera, como é que está. Cheiroso. Por efeito, eu só usei essa frigideira aqui, galera, pra fritar. Depois joguei tudo junto e quando eu coloquei o molho já estavam todos os pedaços de carne de porco que tá aqui. Agora vamos jantar. Então vamos finalizar esse vídeo para não ficar muito grande. Lembrando que sexta-feira, 21 horas, horário de Brasília, vai ter uma live show de bola. Então não percam a live, ok? 21 horas, horário de Brasília. Então vamos lá. Se curtiu, mete o dedozinho no like aí que vai ajudar o DB a divulgar esse vídeo cada vez mais. Tapa no dedão. Instagram, Facebook, Twitter, Periscope, tudo / DB Movie Maker, galera. Segue lá, deixa seu comentário, compartilha. Até amanhã, se Deus quiser. Fui.